Rodeador, município de Monjolos, Minas Gerais, Brasil. Dedico esse vídeo aos corações amigos que por aqui costumam vir me assistir. E também, muito especialmente, e dessa vez eu quero dedicar a duas pessoas que estão intimamente ligadas. A Elizabeth Couto e a Kate, sua irmã. Duas amigas, as quais eu conquistei a amizade, a confiança, ainda em tenra idade. E as trago comigo em meu coração, as trago até os dias de hoje. E eu sou muito grato a elas pela confiança, pela forma com a qual elas se dedicam a me tratar, todas duas. Mães zelosas, ótimas esposas, digna dos seus bons maridos, os quais eu inclusive tenho muito orgulho. E se eu fosse fazer a descrição fidedigna da pessoa das duas, eu passaria o vídeo aqui. Mas são pessoas fantásticas, as gosto muito. Aí eu estava em Rodeador e havia tirado umas horas do dia para passear lá em Telésfero, na cachoeira, lá em Monjolos. Aliás, em Conselheiro Mata. E Conselheiro Mata é distrito de Diamantina. E quando eu retornava, eu já tinha visto esse lugar, um lugar muito bonito. Eu, de lá de cima, resolvi filmar o rio. Esse rio, pelas informações, eu não sou da região, então eu não tenho assim tanta convicção ao afirmar aí. Mas me foi falado que esse rio é o Rio Pardo Pequeno. Um pouco para cima está a Cachoeira do Palmito. É um lugar muito bonito e eu achei muito agradável aí. E eu até confundi aqui, quero fazer um adendo. Eu tinha estado lá na Cachoeira do Palmito e estava retornando para Rodeador. Então parei aí para filmar o rio, o Rio Pardo Pequeno. É um rio que, apesar da aparência dessas águas aí correndo sem tanto volume, mas em alguns lugares o estreitamento é muito pedregoso, né? Tem muitas pedras, né? Então, nesses lugares, pelo que eu observei aí, tem corredeiras fortes. E também há de se mencionar as cabeças d'água, né? O período das chuvas, né? E até nas monções também, né? Então, acho que as chuvas aí dão enchentes aí fortíssimas, né? O que o torna perigoso. Mas, sem dúvida, é de uma beleza fantástica, né? E voar com drone aí é extremamente prazeroso. Gosto muito, acho muito agradável voar com drone. É um hobby que eu recomendo para quem tiver qualquer inclinação para fotografia, para imagem. Voar com drone é um negócio fantástico. Havia falado com meu pai a respeito desse rio e perguntei para ele se rio de pedras tem peixe, né? Meu pai gosta muito de peixe, pescaria. Eu gosto do peixe. Acho que a pescaria eu não tenho afinidade, não sei pescar. Aí ele falou que se o rio tiver como os peixes subirem, se as pedras não formarem degraus muito altos, ele certamente vai ter peixe. E esse aí pode ser, né? Olhando aí, né? Pode ser que a natureza sempre encontra um meio, né? Olha que beleza, ó. Tem até uns spray de água aí, né? Tem a velocidade da água.
Tava ventando forte aí também, né? Até pelo movimento da água também eu acho que cria vento, né? Cria uma pressão no ar aí, né? Deslocamento de ar, essas coisas. Mas é bonito, né? Essa cena aí é muito bonita, né? O movimento da água, né? Tem esses panelões aí. Essa região de Diamantina tem muito garimpo, né? E esses caldeirões, né? Eu falei panelões, mas eu acho que a palavra é caldeirões, né? Costuma ficar muito resíduo de metais pesados, né? Acho que os garimpeiros gostam de pegar o cascalho que está aí no fundo e batear, né? Ou então peneirar, né? Eu não compreendo bem como é que se garimpa, né? Eu acho que peneira é para diamantes, né? E bateia é para ouro, né? Pode ser que, não sei, eu acho que se alguém souber aí pode explicar melhor pra gente, né? Na oportunidade eu peço às pessoas que porventura vierem assistir esse vídeo aqui para curtir, comentar, compartilhar, fazer esse triplo C aí, né? Para ver se o canal se torna mais relevante e o YouTube passa a oferecer ele para mais pessoas, né? Para assistir esses passeios, esses lugares que eu gosto de filmar, né? Eu estou com a voz um pouco afônica, né? Dado uma rouquidão, eu acho que uma alergia, uma poeira, eu já venho aí há uns dias sentindo um pequeno mal-estar, um desconforto aqui na respiração, mas eu me expus a uma poeira aqui e acabou que acho que deu uma piorada. Mas logo estaremos plenamente recuperados. Otimismo não falta, né? O lugar é realmente encantador, né? Muito bonito, né? Agradável, né? É uma natureza mais rude, né? Também, né? Até porque o local aí não parece muito para piquenique, né? No sentido de passear, brincar nessas pedras, né? A irregularidade das pedras, eu acho que... Mas deve ter local mais atrativo aí. Inclusive a cachoeira um pouco para cima, em um outro vídeo, eu tive a impressão, eu não consegui chegar lá a pé, mas fui voando com drone e achei bonito. Achei a continuidade desse rio, é tão bonito quanto aí. O lugar tem uma beleza para quem gosta, né, de vídeo de natureza, né, vai saber apreciar isso, né? Esse lugar é bonito, né? Dá vontade de parar aí, né, em algum lugar e ficar olhando, né, sentindo a água, colocar o pé na água, né? É agradável. Eu tenho uma preocupação de, ao comentar aqui os vídeos, eu trazer algo que acrescente, algo que não só que crie uma atmosfera de bem-estar, de agradabilidade, mas que acrescentasse alguma coisa, né? Então às vezes eu fico pensando em umas pausas, né, querendo citar alguma coisa, citar algum pensador. Eu tenho o costume de ler alguns trechos de livro ou algum texto de alguma forma para quem está nos assistindo enquanto o vídeo vai rodando. E eu acredito muito na imagem, né? A imagem fala, tem uma frase que disse que a imagem vale mais que 1000 palavras, né? Então a imagem fala por si mesma e essa beleza acaba
tirando a necessidade de complementar com qualquer outro comentário ou outra fala, né? Aí, e antes que eu me esqueça, eu queria comentar que aí em cima tem uma estrada onde eu estou parado, do lado esquerdo, já estou chegando aí, sugere ser uma trilha para quem gosta de caminhada, quem gosta de fazer trilha, né? É um local que parece bastante apropriado, né? Então eu não podia me furtar a oportunidade de comentar a respeito, né, e de fazer essa indicação. Ali é Rodeador, é a cidade, aliás, é o distrito lá de Monjolos, né? Já vamos chegar na trilha que eu quero comentar, né? Está aí, ó, na frente do carro. Mas já encaminhando para o término do vídeo, eu agradeço aqueles que por aqui permaneceram. Quero concitá-los a me ajudar a fazer o canal crescer e entregar essas imagens a outras pessoas. Fiquem todos com Deus. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja na vida e no coração de todos, extensivo aos familiares e amigos.